não aparece. Oi, gente! Bora. Boa Fala, noite! Turma! Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a esse nosso estúdio lindo de hoje! Gente, eu amei! Olha, primeiro de tudo, obrigada, galera aqui da Globo, Criança Esperança, pelo convite. A gente tá muito feliz de fazer que o pod delas diretamente dos estúdios Globo. Que honra, tá? Tinha dor de carrinho, a gente entrou lá no, na catraca, entendeu? Teve essa emoção. Teve. Então, muito obrigada por assistirem a gente. Já compartilha esse vídeo aí pra um monte de gente que vocês conheçam, entendeu? Manda pra galera pra vir todo mundo assistir a gente e o mais importante, doar. Que é isso que a gente tá ajudando aqui, tá? Exatamente. E outra coisa, se inscreva no canal. Se inscreve. Pode se inscrever, clica aí, ó, inscrever-se e deixa o like. E tem o nosso canal de cortes também, que tá o link aqui na descrição. A gente posta um resumão de todas as entrevistas. Se inscreve lá também. E hoje os convidados, teremos dois, hein? Gente. Nomes de peso, nossa, né, amor? Quem amor, diria? Quem diria? Que a gente ia estar aqui, tá? Isso que a gente assiste. É. Criança Esperança há mil anos. A gente vai contar nossas histórias com Criança Esperança. Mas de estar aqui, ainda mais com essas feras. Sim. Sensacional. E assim, dispensa apresentações, né, amor? Dispensa. Vai, amiga. O que, que a gente fala? Estamos aqui com Cris Viana e Cauã Raymond. Aê! Sejam bem-vindos! Obrigado pelo convite, obrigado. Que muito isso, obrigada. Gente, que honra. Bem feliz de estar aqui com vocês. Não, a gente que tá, de muito verdade. Bom. Eu quero começar rapidinho, assim. Fala seu sobrenome, do jeito que você fala. É Raymond. Raymond. É Raymond em francês. Então é tá. É. Parece chique, mas é Raimundo. Mas é Raimundo certo? É chique também. É. Não, mas é porque eu fico muito assim, ó. Cada um fala de um não, jeito. Falam Raymond, né? É. Já, mas é Raymond. Raymond. Aí quando eu falo assim, é igual Drummond, demudo. Aí soa super arrogante. Aí eu deixo falar. Tá tudo certo. Tá tudo certo. Então, se chamar Raymond, eu também olho. Então você jogou pra mim pra joguei. Eu falar. Claro, ela te deu uma sabotada. Eu tinha certeza absoluta. De... Vai, amiga, fala. Fala aí, amiga. Quando ela joga pra mim, é porque alguma coisa tem. Eu falei, porque, eu acho gente... que eu entrei na pegadinha aqui, tá, caí na pegadinha. Entonação de nome, sobrenome, eu sempre, nunca sei, mas tá tudo certo. Mas bom, o seu obrigado. É difícil, né, também, Staniek. É, o meu é Staniek. Staniek. Staniek? É. É mais como difícil. Chamam você, normalmente? Stanik, Tatá, Tatá. É o quê? É polonês. Polonês. É, gente, conta, como é que tá a rotina de vocês desse dia? Você chegou agora. Sim, mas vai até ó, tem telefone tarde. Tocando. Já é doação, vamos lá atender as ligações atende e... Atende aí. É. Mas atender. Sério, gente? É, pô, o pessoal querendo doar. É isso aí. Chocada. 0500-2022-007-7 reais. 0500-2022-020-20 reais. 0500-2022-040-40 reais. Pode fazer Pix, poxa. O Pix. Isso aí, calma. O Pix eu não consegui decorar, não. A gente não, sabe. Sacanagem. É, olhando o TP, não vou mentir. Não, Esperança, Esperanca. Então, Henrique, esperanca@... Isso aí. Unesco.org. Isso aí, eu li há pouco tempo. E dá pra doar a partir de vou um real, gente. Um pixinho. Que... Ô, galera, faz um pix aí. Faz cria... um pix aí. Não, cria... Ó, já ia falar igual você. Esperanca@unesco.org. Sem cedilha. Sem cedilha. Esperanca.org. Esse é o e-mail, essa é a chave pix, tá? Então, você... Por favor, vai lá e faz um pix pra ajudar a gente. Por a gente favor. Não, Cris Esperança. Né, Cris? É isso favor. Aí, gente. Vamos doar, porque é muito importante. E essas doações, elas se ajudam muitas e muitas crianças pra educação, pra tudo, que é isso que a gente precisa. Mais de 5 milhões de crianças já maravilha. Foram, vários adultos, né? Sim. Receberam a ajuda do Criança Esperança. Eu tô com os números, né? Então eu tô mais oficial, assim. Conta tudo que você sabe, não, então. Mas 5 milhões de crianças, porque uma coisa que é importante é que a educação não tem como tirar de você, né? Sim. Você aprende, e né? através podem dela... Podem roubar o seu relógio, o seu carro, podem... Mas a educação ninguém tira de você. É o que a gente leva quando vai, né, sim, gente? Totalmente. Acho que é muito aí importante. Também não sei se leva quando vai. Será que leva? Leva? Leva, né, gente? Oi, Deus. Eu tô aqui eu com a educada. Minha educação. Claro. É, meu espírito evoluiu. Não, vamos combinar que é um processo, gente, que demorado, calma. Amor. Não, estamos querendo doação, mas com bom humor. Claro, porque, ó, vamos falar, quando a gente tava no colégio, a gente não via esse... Não, eu era muito bagunceiro. Como você era, Cris? Você era bagunceira? Eu era... Não, eu era bagunceirinha, mas não tanto também, não. Eu gostava da... Eu era da turma do fundão, mas eu sempre fui estudiosa. Sempre sentava ali pra estudar. É, não, caderninho, lição de casa, eu era bem regradinha com essa questão.
E é muito legal também, quando a gente fala assim, que a gente era bagunceiro, mas assim, a gente percebe a nossa evolução através da educação. Exato. Sim. Muito, né? Então, muito. Assim, você que tem filho, eu sou tia agora de um casalzinho gêmeos, ela adora escrever, a gente faz leitura para eles. Então é muito legal esse processo, assim, a formação de caráter, a formação de tudo, né? Não, é até, exatamente. E assim, até as pessoas que a gente se relaciona no colégio, você cria laços. Sim. Até sei lá, quando... Ah, eu mudei muito de escola, infelizmente não consegui criar tantos laços. De 3 em 3 anos eu mudava de escola. Por quê? Eu era convidado a me retirar. Porque você era bagunceiro? Não, e minha família mudava muito também, eu era muito bagunceiro. Não, também, então quer dizer que acontecia isso... Eu acho que era, eu queria chamar a atenção. Pode Mãe, ser. Pai, olha eu! Tem alguma história? Tudo bem, né? Ator, chamando atenção, tudo certo. Fui salvo. Entendi. A arte salva. Calma, conta. Vista na cultura. A arte salva. Conta alguma história, muito marcante, assim, de quando você era criança. Marcante? No colégio. É. Nossa. Várias. Se eu chamasse alguns amigos meus, tem um amigo meu que ele é o melhor. A história vai evoluindo, ela cresce ao longo dos anos, né? Normal. Sim. Mas tem uma história muito boa. Eu tava brincando de pique-pega, meninos contra meninas e tal. E aí eu estudava num colégio em Friburgo. E tinha uma gruta imensa, assim, tinha um corredor de bambu. E as meninas estavam pegando atrás dos meninos. E a gente foi correndo e tinha uma gruta no final desse corredor. E os bambus, né? Assim. E aí todo mundo subiu, as meninas cercaram a gente ficou meio, ah, o que que faz? Um amigo meu, corajoso, pegou o bambu, pulou e o bambu... Aí pum. Aí foi o outro... Pum. Aí fui eu... Pum. O bambu parou, era muito magrinho. Fiquei no meio. Ai, não... E aí, se jogou? Mas era muito aí alto. Aí caiu uma hora, fez puf. Era muito alto assim ou não? Ah, era uns 3 metros, eu me dei mal. Era alto. Gente, ó, mas nesse mesmo ano, desculpa interromper, eu e um amigo organizamos uma fuga dos alunos num caminhão de refrigerante. O que, que o caminhão de Como é que explica isso pro pai e pra mãe, não é? Nossa, foi abastecer a escola. É isso aí, ele entrava de ré, a gente, vem. Era terrível, Cauã, era terrível. Então ele era convidado a se retirar. É, eu não duvido dessa história mesmo. Eu também não. Cada vez faz mais sentido. E você, Cris, conta. Cara, uma vez eu tinha uma turma de amigos que estavam jogando bola. Eu morava em frente ao colégio, então cabular aula é uma coisa que eu não fazia nunca. Não tinha como? Não tinha como, porque minha mãe, inclusive, trabalhava do lado. Então, assim, minha mãe ia me pegar na rua, bobeira, né? Cabular ia pra onde? Então, eu não cabulava. Mas eu queria jogar bola e minha tia tinha dito, não vai sair. Eu fiquei na casa da minha tia, que era do lado da minha mãe, na mesma rua, na verdade. Não vai sair e vai ficar em casa, porque você tem que arrumar a casa. Eu já tinha arrumado a casa, mas tava louca pra jogar bola. E ela trancou o portão. Aí as meninas chegaram no portão da minha tia me chamando. Vem. Eu falei, eu não tenho chave. Pula. Falei, puta, será que eu pulo? Falei, vou pular. Tô doida pra ir, imagina. Vou pular agora. Só que era um portão com lança. E aí era muito alto também. E aí ela disse, tá, então fica, a gente fica segurando. Falei, então beleza, segura aí, vou pular. Toda armadinha pra pular, o que aconteceu? Fiquei enfiada na lança, assim. Ah, meu Deus! Eu tenho uma cicatriz. Acho que não sei se é desse braço ou no Dá outro. Dá pra ver. É, uma pequenininha, eu fiquei enfiada. Mas achei engraçado, você não lembra mais o braço, né? Não, não lembro. Faz muitos anos, né? Mas e é esse aí, aqui. Tiveram que coração. Chamar minha mãe, minha tia veio, aí tiveram que me tirar. Aí as meninas ficaram segurando, a outra foi gritar pra minha mãe, me chamar minha mãe no posto de saúde, porque eu morava em frente ao colégio e o posto de saúde. E até me tirar de lá, fui pro hospital. Quantos tomei pontos? Ponto, acho que foi bem uns 10 na época. Nossa! Não, e eu não era arteira assim, igual o Cauã. Eu era maneirinha, de boinha, mas bem assim. Pouquinho. O único dia que eu fui fazer alguma coisa, não deu pra certo. Nunca mais. E vocês eram arteiras? Eu era, gente. Você fez assim antes, no meio da pergunta já. Ficou assim. Pensando. Eu era, eu dava um pouco de trabalho, mas eu me arrependo muito, porque Por quê? Hoje. Porque eu tenho que correr atrás do prejuízo, entendeu? Tem Entendi. Vários assuntos que eu poderia ter. A arte salva. Ó. Salva. Exato. Tá vendo? Como assim, vários assuntos? Tem vários assuntos. Por exemplo, eu sempre fui mais de exatas. Eu não gostava de história, geografia. Então tem vários assuntos que eu não sei de história, geografia, enfim, que eu sou completamente alheia à parte, porque eu não estudava no colégio. Eu negociava com a galera. A galera que era ruim em matemática... Você colava? Eu fazia as provas pra eu eles. Eu colava. E a galera que ia bem... Colava. Que ia bem... Isso é karma estranho, é. Entendeu? Karma é... E aí eu fazia isso. Pra minha filha, eu vou falar. Aproveita o colégio, gente, porque é surreal. É surreal, assim, a diferença. Eu assim, eu era Você terrível. Você tá titubeando, Eu era terrível, mas...
quem me colocava pra estudar era minha mãe, tadinha. Minha mãe estudava junto comigo. Porque eu bonitinha. Eu não conseguia estudar, me concentrar ali pra estudar. Eu ficava, por mais que eu ficava sentada ali na frente olhando, também às vezes ficava ali no fundão. Sim, ah, eu era do fundão, sim, também. Eu também. Mas quando eu tinha que ir pra escola, pra casa, pra estudar, fazer qualquer lição de casa ou estudar pra prova, eu tremia. E aí minha mãe ficava, ela deve estar assistindo, ela vai lembrar disso perfeitamente. Eu ficava com ela na cama, eu chorando, assim, de desespero, porque eu não conseguia estudar direito. E ela ali, olha, isso, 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 isso. E fazia cálculos e física e geografia. Gente, tá tocando eu também quero receber esse dinheiro, eu tô ansioso aqui. Atende aqui, por favor. Dá pra atender? Vai lá. Vai que são 40 reais. Pode atender? Pode sair daqui? Vai, gente, não pode? Pô, tem um platinado ali, vai platinado. Não pode. Não tá, pode? Depois, mas que bom, né? Vocês tá doando. Doar. Graças isso, a Deus. Gente, né? Vai fazer doi, o Pix. Doi. Não, gente. E pelo site dá pra doar qualquer valor também o ano inteiro, sim, né? Sim. É muito importante, galera. Sim. Oh, sabe o que eu queria falar sobre a época que era o Criança Esperança? Era só aquela atração musical. E você lembra do palco? Amor, Renato Aragão. Eu comprava. Ah, mas eu acho que o primeiro Criança Esperança que eu participei de fantasia. Foi tão frustrante que eu falei pra minha mãe me assistir e ela não me viu porque eu tava fantasia. Você tá ah, brincando. Eu não lembro. Eu fazia da Cor do Pecado. Era muito tempo atrás. Eu era o Torça, a Família Sardinha, né? Ah, sim. Ah, é verdade. Nossa! Ai, que legal. Nossa, faz a Sopa da Mamusca. Faz muito tempo. Faz muito. Foi minha primeira novela. É. Foi sua primeira novela. Minha primeira novela. E ninguém me reconheceu, assim, foi tão... Assim, mas por que você fez Malhação? Eu fiz Malhação também. Depois você foi pra essa novela. É. Mas Malhação é série, né? Mas por que você tava fantasiando? Ah, não sei, acho que porque, sei lá, me botaram a fantasia, eu aceitei. Mas né? Que fantasia eu, que eu era? Não tinha, eu não conseguia falar ainda na época o que eu queria. Eu tava no começo, né? Cuidado com o cabelo. Ficou mais. Não, por que você tava fantasiado de quê? Não, eu e todos os irmãos Sardinha, ah, né? Ah, vocês estavam fantasiado todo... de personagem. É, a gente dançava e corria pelo palco, era emocionante, assim. Mas ninguém me viu. Era uma graça ali. Era muito legal aquela família, eu gostava. Ah, eu também. Divertido demais, a Mamusca, né? A Rose Campos, não, maravilhosa. Queridíssima. É. Foi marcante demais essa novela. Foi. O penteado, não, mas é, né? Icônico. É. Até hoje. Recentemente eu usei e comentaram: olha a Mamusca. É. Voltou o penteado da Mamusca. Voltou? Aquele par? Voltou. E você sabe que no começo dessa novela, quando as pessoas leem o texto, me disseram, posso estar falando uma besteira, mas não, que ninguém queria dirigir aquele núcleo, porque todo mundo lia e falava, cara, isso aí não vai dar certo, isso é um micão, mano, isso aí vai dar errado. Nossa. E o diretor, Paulinho Silvestrini, ele pegou e fez um trabalho maravilhoso com a gente. Vocês se divertiam, né? Mais ou menos, eu queria ser galã sério, galã dramático, entendeu? É. Eu não curti esse momento da minha vida. Eu me arrependo, sério, eu queria muito. Eu só estudava Champagne, desenho Washington. Sério? Pai. Você tinha quantos anos? 24. Vocês têm ideia de quantas novelas vocês já fizeram? Não. 11, 12. Gente, novelas. É, só novela. Só novelas. Não, e você ainda tem toda a história de modelo, de cantora, de sim, tudo, né? Tem uma estrada bonita e aí. E streamings, séries, enfim. Agora tudo. Vou estrear as três séries. Tá, conta. Conta três tudo. Três séries. Dia 25 agora, a gente estreia Arcanjo Renegado, que eu faço uma deputada. Ai, tô ansiosíssima. Difícil, hein? Fazer deputada, hein? É presidente da LERJ, na verdade. Olha. Tá, mas e já tá tudo gravado, é isso? Já tá tudo gravado. Quando a gente gravou? Outubro, novembro do ano passado, finalizamos em dezembro. E agora vai pro ar. Eu tô muito... Assim, a série já existe, né? Já teve a primeira temporada. Aí a minha personagem entra na segunda. Tá. E já tem terceira, a gente já vai começar a rodar a terceira. Que legal. Não, aonde, onde que é gravado? Globoplay, né? Pra Globoplay. Globoplay. Não, mas a história passa no Rio de Janeiro. No Rio mesmo? É. Eu sou presidente da LERJ do Rio de Janeiro. E é o Marcelo Melo, né? Marcelo Melo. Adoro ele. A gente fez Alemão juntos, é. Não, é incrível. E quando lança, então? Dia 25 agora, gente. De agosto? Dia 25 de agosto. Ai, daqui meu Deus, duas gente, semanas. Tudo. Ilha de Ferro estreia na TV aberta no dia 24. Nossa, então a gente vai estar todo mundo batendo agenda. Mas é aberta, o Globoplay. Não, é na aberta. É aberta. Só eu queria perder olhando a piada. Bom, Ilha de Ferro 2, assistam também. Tá, e o filme? Não, Ilha de Ferro é uma série. Sim. Teve a temporada 1, que já foi pra TV aberta, também tá no Globoplay. E teve a temporada 2, que já tá no Globoplay, mas agora vai estrear na TV aberta. Tem Mariana Ximenes, Maria Casadevall, um Romulo Estrela, né?
Kleber Toledo, um super elenco. Eu assisti a primeira. É? Gostou? Muito. Que bom. Muito. Não, mas eu quero que você fale do filme também. A Viagem de Pedro. Isso. Eu faço Dom Pedro I, um Dom Pedro I que não é heróico, assim. Eu fiz Dom Pedro I na terceira série, foi a minha primeira atuação. Só que ele era bem herói, o que eu fiz. Uhum. E a vassoura, que era o cavalo, era um cavalo branco muito grande, mas era uma vassoura. Mas ele era grande. Ele era... Eu me senti muito herói. Muito poderoso. Muito viril, sacou? Esse já não é bem assim, é mais intimista. Série é ele é mais broxa, entendeu? Ele tá com sífilis. Ah, é, tô tentando não pesar. Ali. Fiz vocês rirem, porque a história... Mas a gente convida o público pra um Dom Pedro... É, que é um pouco o retrato do nosso Brasil. Entendi. É dirigido pela Laís Bodansky, de Bicho Sete Cabeças, uma grande diretora do nosso cinema. Caraca. Tem um super elenco, a gente filmou no Rio, a gente filmou em São Paulo, Minas Gerais, filmamos em Lisboa, uma coprodução com Portugal, da produtora Som e Fúria, e filmamos nos Açores, que é interessantíssimo, nunca imaginei que fosse viajar pra lá. Eu pedi pra você pra fazer esse filme, lembra? Você foi super bonitinho. Eu falei, Cauã, a gente tava fazendo a novela. Ó. Oh. E a gente rola, mas a gente isso, não contracenava. A gente conversa, né? Sim, porque você tá fazendo. Ele tava fazendo produção. E o produtor é um amigo nosso, que é o Mário Canivello também. Uhum. Aí eu perguntei pra você, talvez você nem lembre. Eu falei, Cauã, não tem uma personagem pra mim nesse filme? Você ficou pensando, falou, Cris, não tem. O que tem é pequeno. Foi bonitinho, achei muito cuidadoso. É verdade, carinhoso. Ele falou, o que tem é muito pequeno e eu acho que não é pra você. Poxa. Porque às vezes tem, aí você fala com a direção. Você e eu falo rola, direto. Enfim. E aí tem que fazer faz teste, o teste, essas coisas. Eu não acho não quase, precisaria fazer mas teste. Mas quase nada garanto. Que eu fiz na minha vida não foi com... Foi tudo teste. Que eu fiz praticamente foi teste. É? Ah, nossa, eu fico tão nervoso fazendo teste. Mas só pra fechar. Para, gente. 1º de setembro estreia A Viagem de Pedro. Viagem. Mas eu odeio fazer aonde? Teste. Nos cinemas. Em todos os cinemas. Coprodução da Globo Filmes. Né? Tudo eu tenho que fazer teste. Sério? Nossa, eu fico muito nervoso em fazer teste. Até hoje. É a sensação. Mas eu, a princípio, não venho fazendo teste. Mas se me chamarem, eu vou fazer e vou ficar nervoso. Tá. Mas você está sendo posto à prova, né? Então, naturalmente, a gente fica mesmo. Mas o que vocês sentem, assim, antes de fazer o teste? Qual que é a coração sensação? Coração acelerado, boca seca, gaguejando. Tudo isso. Uma loucura. Eu tenho uma história fenomenal. O meu primeiro personagem na Malhação, o diretor era o Ricardo Watson, hoje em dia presidente da Globo, nosso CEO. E aí, um dia, ele encontrou comigo e falou assim, seu teste foi péssimo. Eu falei, sério, Ricardo? Bacana. E você conhece o Ricardo. Você sabe, Ricardo da Paz, você fica assim, pô, Ricardo. Ele disse é o quê? Ele é pá, tá, pra Malhação, não? Pra Malhação. Tá, o Ricardo que era o primeiro, né? Imagina, depois de 10 anos de novela, meu teste foi péssimo. Não, já são 20. Meu Deus. E aí, ele falou, foi péssimo. Eu falei, pô, Ricardo, por que você me escolheu? Ah, eu vi que você tinha um negocinho assim... Eu decidi arriscar. Pô, menos mal, né? Uma arriscada boa. Calma, então mesmo com o seu teste péssimo, você passou. Foi. Não, passei, isso aí. E eu lembro que a gente ficava assim, todo mundo emparelhado assim, e ele ficava assim, você, vem, vamos conversar. E sua cara, quando ele falou que o seu teste era péssimo? Sorriso amarelo, assim, tipo assim? Sorriso... Ah, eu já tava mais encascorado. Você falou, foi tudo bem. Depois, a sua primeira novela... Foi Da Cor do Pecado. Tá. É uma mosca. Depois, você foi engatando uma atrás da outra, né? Eu me considero bem sortudo. Eu tive uma carreira... Nunca tive um break, assim. Sempre trabalhei bastante, assim. Gosto muito de trabalhar. Eu também. Sou muito workaholic, assim. E já há alguns anos também venho produzindo cinema. Como eu falei, A Viagem de Pedro também é uma produção minha. E... Eu sou apaixonado pelo que eu faço. Arte salva! Virou bordão. Ele tá levantando. Arte salva. Ele vai colocar na bio do Instagram, né? Arte salva. Arte salva. Tirar pai, tudo isso. Arte salva. Não, mas a gente tá brincando, mas salva mesmo. Não, é claro salva que salva. Isso é real demais. O esporte também salva. Sim. E a educação, voltando pro Criança Esperança, salva mais do que mais nada. Mais do que tudo. É. Mais do que tudo. É. Quando que você que viu que... Mais do que tudo. Eu falei mais do que nada. Não foi boa essa não coisa. Foi boa. Mais do que corrigi. Salvei. Me salvou. Cris salva. Cris salva.
Gente, ele é maravilhoso. Quando que você começou? A gente não tá deixando ela. Eu tô percebendo. Então, olha, deixa o podcast. Pode dele. É que a gente se conhece. Pode, Cauã. Pode, Cauã. Pode, Cauã. Vai, fica por isso. Vai, que a gente se conhece. Ah, agora ele ficou assim, ó. Tá tão quietinho. Vai. Você tá vermelho. Tô? Vou ficar mais sério. Tá calor? Beber água. Não, beba, eu quero, água, relaxa. Eu quero saber quando que você começou a produzir, assim. Quando que você A primeira produção foi Se Nada Mais Der Certo, em 2008. Foi um pouco acidental. No final do filme... Deu tudo certo. Foi um filme... Deu sim. foi um filme que foi game changer, assim. Mudou realmente a minha carreira. Me apresentou para um cinema, principalmente o cinema paulista. Eu tinha feito já algumas coisas no Rio. E não era um momento que a gente tinha o cinema e a televisão tão juntos, né? Que nem hoje a gente tem. A gente tem grandes diretores de cinema, Arcanjo Renegado, sim, e o Heitor Dália. Sim, maravilhoso. Fiz o Caçador, fiz A Deriva com o Heitor. Ele. Muito bom. Gente, eu fiz teste pra esse filme. Qual? A Deriva? Você ia fazer o personagem da Laura Neiva. É isso aí. Tô louco. E eu fazia o... Você fez esse teste? Há muito tempo. Eu fazia o barman que tirava a virgindade dela. Nossa, eu não lembro. Faz muito tempo. Era a história de uma menina que se transformava numa mulher. Uhum. Meu personagem era o personagem que fazia essa mudança. Era bem pequeno e... Uau, gente, eu fiz esse teste, eu lembro. Tá com cara de que não. Não, foi ótimo, foi lindo. Ótimo. Eu conheci o Vincent Cassel, que eu era super fã do Vincent. Fomos a Cannes, fomos pro Festival de Cannes. Foi muito legal. Imagina. Muito especial. Imagina eu lá, mas não ia estar aqui. Não, eu tinha que estar aqui, né? Quem ia? Não, eu tinha que estar aqui. Isso que eu não passei. E você, Cris, conte. O que você quer saber? Da sua vida antes do... Da minha... Não, a primeira novela que você fez também. A primeira novela foi América. Uma participação em América, Não, mas eu queria entender, porque você trabalhava como modelo, como cantora e tal. E eu aí comecei trabalhando como cantora. Sim. Lá em São Paulo. E aí depois eu comecei a estudar, fazer cinema. Fiz um filme lá. Aí comecei a trabalhar como modelo. Fiquei anos trabalhando como modelo e estudando. Me formando para... Teatro e televisão e cinema. Televisão não, pra teatro e cinema. Mas sempre foi algo que você quis, né? E aí fiz um primeiro filme lá, Jogo Subterrâneo. E aí depois... Maria Luísa Mendonça e Felipe Camargo. Exatamente. Gente, na memória de você. E Daniela Escobar. Sim, sim. Não, e é aí, sempre nome composto, foi muito, né? Legal. Eu fiz tipo, esse nome e sobrenome. Sempre. Aí fiz esse primeiro filme. Aí me convidaram pra fazer o teste, pra fazer a oficina de atores da Rede Globo. Fiz 4 ou 5 testes pra fazer esse curso. Uau. Aí consegui pegar. Aí vim pro Rio de Janeiro e fiquei fazendo oficina de atores praticamente... Eu fiz 2 seguidas. Aí fiquei uns 8 meses, assim, até fazer meu primeiro teste pra primeira novela. Que foi aí, América? Já? Foi América. Já passou no primeiro? Uau. Não, eu fiz uns 3 testes. Ah. Mas é que, na verdade, a minha personagem era... Depois mudou tudo. Mas, a princípio, eu era uma personagem que cantava e dançava. Então, eu tive que gravar um CD cantando, gravar um vídeo dançando e fazer o teste de vídeo. Então, pra o teste poder pegar era, essa tipo, personagem. Não, mas isso 3, assim, te ajudou 3 a coisas. Se aprofundar foi. No personagem, não, né? Não, super. Só que, infelizmente, o personagem não teve esse tamanho porque mudou-se muita coisa no processo da novela. Normal. Mas, pra mim, foi muito legal, assim, porque foi um desafio dobrado, assim, sabe? Uhum. Pra poder preparar esse material. E, assim, hoje em dia você tem o celular, né? Você grava várias coisas. Nossa, mas era uma missão tinha. Antigamente. Você tinha, precisava de 3 pessoas, no mínimo. Você precisava de ir em um estúdio, você precisava de uma pessoa com câmera, de fato, né? Pra registrar aquilo, editar aquilo pra poder mandar. Um coleguinha hoje, do lado da câmera pra dar o texto pra você. Isso a gente ainda precisa, né? Um e coleguinha. Hoje, esses dias eu tava olhando, tava querendo até buscar esse material pra eu ver, porque foi lindo, assim. Eu acho que fiz um vídeo dançando 3 modalidades. Samba, gafieira... Tudo um jazzão, assim, porque eu também fazia aula de dança na época, então tava bem, assim, até pegar a primeira. E a segunda foi Sim, a Moça. Foi um trabalho muito lindo, que foi com o, doutor, com o seu Milton Gonçalves, que eu até me lembrei disso há pouco tempo. Lindão. Né? Eu fiz o Caçador. Foi com lindo, ele. Assim. Lindo ele. E nossa, daí foi direto, também não parei mais, não. Graças a Deus, depois que eu comecei, foi direto. Vocês já contracenaram juntos? Nunca. Não. Então vem aí, hein? Tem que vir aí. Deus quiser. Você fazer alguma produção? Já me chama também, que agora tô aqui. Eu então, também, de figurante. Ali atrás. Passar lá atrás. Eu vou chamar a sua mãe. Tudo junto.
Minha mãe sabe mais de tudo que... Dá o texto por ela, vai. Ela vai passar junto comigo. Ai, bonitinha. Opa, beijo, mãe, também. Minha mãe tá assistindo. Nossa. Qual que é a maior diferença, assim, de fazer uma obra... Claro. Fechada. É, fechada e aberta. Que nem a Cris falou. Eu acabei de fazer uma novela, Um Lugar ao Sol, que foi a primeira novela que foi uma obra fechada. Foi muito difícil, por conta da pandemia. A gente parou algumas vezes, foi um grande desafio, muito difícil. Todo mundo muito inseguro por conta da... A pandemia ainda está aí, infelizmente, tem muita gente morrendo. Mas a gente já passou, a princípio, o pior momento, o pico mais difícil desse vírus, né? Eu acho que a novela é importante que ela seja uma obra aberta. Por quê? Porque tem histórias, às vezes não é nem necessariamente, você concorda comigo, Cris? Sim. O trabalho dos atores que influencia. Mas às vezes o ator está fazendo muito bem, mas por algum motivo a história está indo para um outro caminho. Sim. E aí a história, infelizmente, morre. Mas aí o autor tem chance de pegar essa atriz e colocar nessa história e misturar as coisas. Às vezes tem um casal que a princípio não ia crescer, mas por algum motivo os atores tiveram química. E às vezes não precisa ser necessariamente uma relação de amor. E quando a obra está aberta, ele tem esse filtro, sim, né? Sim. Porque o público reage imediatamente. Sim. Exato. Então ele pode fazer todas essas mudanças. Sim. Então anda conforme o público mesmo. Sim. Conforme e pra gente também, tá? Eu acho que a gente vai amadurecendo ao longo do tempo de se assistir. Eu detesto me assistir, não sei você. Eu não me assisto. Eu tenho pavor. Há 10 anos eu não me assisto. Mas só é um exercício. Os filmes que eu produzo eu me assisto. É, você tem que fazer exercício de poder... ter noção de como foi, porque você continua gravando, então você vai se exercitando, vai melhorando, obviamente. Sim. Mas vocês também conseguem passar esse feedback, não é só o público. Vocês, como atores, conseguem falar, seria legal a gente ir pra esse lado? Não. Não, não, não. Não, não, eu acho que não é bom isso. Eu acho que é importante você deixar o autor ali, a direção, tomarem esse comando, como você mesmo falou. Uhum. Mas quando você faz uma obra fechada, tem uma coisa muito legal, você sabe o começo, meio e o fim do seu personagem. A série proporciona isso, o teatro proporciona isso, o cinema proporciona isso. E eu tive a sorte também de poder fazer isso numa novela, mas eu gostaria que tivesse sido uma obra aberta, porque eu acho que a Alicia Manso, que é uma autora maravilhosa, teria mexido um pouco e ia trazer novas cores para tudo aquilo que estava acontecendo. É, eu acho que a série ela tem um imediatismo... muito, às vezes, dependendo da produção e também por conta da pandemia, essas três séries que eu fiz, elas foram agora, assim, esse quais momento. Quais são as outras pandemia. Duas, Cristiano? Tem falou. Usa Música, que é aqui da Rede Globo, que vem legal. O ano que vem. A gente espera que seja janeiro, fevereiro, por aí, que é lindíssimo. E você canta? Um pouquinho. Graças a Deus. Mas é pouco, né? Ai, série. Que demais! Todo mundo canta, na verdade. O elenco todo, assim, em sua grande maioria. Eu não podia fazer essa série. Acho que 80%. Acho que vocês também não. Não, minha mãe sim. Hã? Eu te afinar. Ah, não ia. Eu fiz um filme de um cineasta que virou estrelinha, Carlão Rachembá, um super cineasta paulista, assim, mais maldito, assim, mais faca na caveira. E eu cantei, eu fiz um cantor meio pop, assim, brega. E como foi? Foi legal. Gostou? Foi era legal. Era sua voz você mesmo? Você fez aula? Mas usaram aquele programinha pra deixar eu afinadinho. Falei, eles vão te afinar. Afinam até as afinadas. É. Nossa, então, será que eu tenho jeito ainda, gente? Tem chance. Então vou? Tem cada coisa aí. Tem coisa muito talentosa, mas tem umas outras que a gente... Que não dá, né? Que o programinha tá bem presente. Dá uma salvada, né? Muda umas vidas, igual a educação, gente. Vocês já adoram hoje? Eu tenho uma série que eu faço uma professora que se chama Beijo Adolescente, que é muito legal. Os adultos são monocromáticos e os adolescentes todos são muito coloridos. Coloridos assim, cores vibrantes. Por quê? Porque ao longo da vida, os adultos vão adoecendo, vão ficando cinza, pálidos. Só aparece o rosto da gente e as mãos. Olha. Os figurinos são todos bem, bem fechados. Gente. E, por exemplo, se você vai fazer alguma coisa que quer ficar feliz, você tem que tomar uma pílula escrita felicidade. Aí você engole aquela pílula seca. Tem o desenhozinho, né, que amor, eu vejo com a minha filha. É muito amor. Fofo. Aí você toma pra você sentir amor. Por que você vai adoecendo? Porque os adultos que na verdade, estão estragando o mundo. Estão estragando a floresta amazônica. Racismo, através do racismo, através da homofobia. Então, os adultos vão poluindo o mundo. O machismo então, tóxico, através desse tóxica. Comportamento tóxico dos adultos, eles vão adoecendo. E as crianças, através da educação,
elas são a esperança, elas são a mudança. É genial. E a minha professora, a professora que eu faço, ela é a única... Não, ela é monocromática também, mas ela é a única que acredita que, de fato, as crianças, os adolescentes, com a educação, vão mudar o mundo. É que muito lindo. Legal. Como chama? Essa vai ser lançada agora antes da... Quem dirige? Da Mariana... Esqueci o nome da diretora, não faz comigo agora. Corta essa parte. Essa parte é dita. Foi mal, o sobrenome dela mesmo. Amiga, eu que são quatro diretores. Joguei pra, pro alto, foi mal. Como chama o filme? Beijo, mas é muito nome. É sério. É muito linda, assim. A ideia é muito linda, gente, assim. Vai beijo ser adolescente. Incrível, beijo adolescente. Quantos episódios? Ah, são oito. Oito episódios, já tá todo gravado, então tá já, tudo gravado. Já pode... Vai ser muito lindo, gente. Ai, isso é... Deve dar uma ansiedade, você grava a série, eu gravo o filme, e aí fica demora um tempão pra sair. Algumas, tem umas coisas que vão mais rápidas. Cinema assim. Demora muito mais, né, Cris? É. Cinema é mais delicado, assim, dá mais... Geralmente nesse um momento, ano, né? No mínimo um ano, né? Eu Viagem de Pedro demorou 4 anos pra gente lançar. É um projeto de 9 anos. Foi uma ideia do Mário. Que isso? Sim, uma ideia do Mário, e aí a ideia era a gente ter uma diretora mulher para abordar um personagem que já foi retratado de forma caricata, de forma divertida, de forma heróica. Então a gente queria um olhar feminino para esse cara que é visto como um herói, como um homem viril, com muitos filhos. A gente queria desconstruir essa imagem. E a Laís Bodans faz um trabalho lindo. Quanto tempo que vocês ficaram de gravando, entre preparação? Ficamos aí 10 semanas, 2 meses e meio. Calma aí, foi gravado há 4 anos? A gente filmou há 4 anos. E a gente filmou em 2018, final de 2018, começo de 2019. 4 anos, 3 anos. Tá, e isso não dá uma coisa assim, porque eu imagino que a gente evolui, né? Sim, então você vê uma atuação de 4 anos. Ah, eu fui no Bial, né? Eu fui no Bial e fiquei muito nervoso, né? Porque o Bial sabe tudo, né? Eu falei, caramba, eu tenho que estudar de novo o meu personagem. Foi presencial? Fui eu e Laís. Aí eu falei, pô, a Laís sabe tudo. Aí eu estudei de novo o meu personagem. Não, porque, gente, o Bial. Você entendeu? Tô eu indo assim, ó. Wikipedia. Ah, Dom Pedro IV, lembrei. Ah, fiz isso, Então tá. Beleza. É isso aí. Tem que se defender ou fazer o quê? O Bial foi muito querido. Tem que ir preparado. Já teve alguma situação assim, de vocês irem participar de algum programa? Essa agora, não sabia o nome da diretora aí. Ó. Acabei de passar por ela. Não, gente, mas é muito. São muitos nomes. Tá tudo certo. Não, é e eu tenho coisa. Dificuldade com o nome. Quando eu encontro também. Alguém, eu fico olhando e falo, conheço da onde? Mas não vou fazer muita pergunta, não. Porque eu não vou saber o nome. E eu falo, ai, linda, gata, ai, bonita. É o melhor coisa. Hoje. Porque eu não vou saber o nome. Difícil. Vai, eu te encontrei no Criança Esperança. Lembra, te entrevistei. Né? E o Lembra de Mim? O Lembra de Mim? Não, não dá. Vocês não façam fazem isso. Nessa claro hora. Eu falo, não faz essa pergunta. Você fala? Não. Ah, tá. Eu falo, não faz essa pergunta. Vamos falar outra coisa. Eu comecei a falar agora verdade. Porque antes eu falo, lembro. Eu também agora falo, eu falo a verdade. Não, um jeito e bem sabe o que acontece? Às vezes você acha que lembra de uma situação, mas não é aquela. Não é aquilo que a pessoa quer ouvir, não é aquilo que ela lembra, entendeu? E quando você se adianta, ah, eu te conheço de tal lugar. E não é. Não. Já aconteceu. Eu fiz isso agora. A moça foi me entrevistar. Ah, você já me entrevistou? Não, acho que você me cruzou no corredor. Eu falei, ah. É, foi. Então era deixa isso, pra lá. Era aí. Ai, gente, eu adoro essas situações. A gente faz ao vivo 3 vezes na semana. Sempre tem, mas tá tudo certo também. Acho que a gente tá num momento super desconstruído, né? Vambora, se não tiver, a gente vai ter que ser, vai gente. Vai ter que ser desconstruído. Tem que improvisar, é ser leve. O que você já gravou hoje do Criança Esperança? Conta. Eu venho decorado, acho que é, já sabe todas as... Não vim, não. Ah, que não, decorei. Eu, graças a Deus, tenho facilidade com texto, assim. Aí eu leio o TP umas 2, 3 vezes, eu memorizo não tudo, mas memorizo bastante, assim. Você tem eu fiz a imagem que te ajuda? Não sei, Cris. Tudo, a sombra. É, eu acho que o esporte me deu uma capacidade, eu fui atleta no começo da adolescência, assim. Legal. E o esporte me deu muita capacidade de foco, assim. Então, quando eu tô fazendo alguma coisa, eu raramente me desconcentro. Nem com celular, assim. Nem não. Barulho? Hã? Barulho. Barulho, às vezes, em cena de emoção. Sim. Né? Sim, mas aí faz sentido. Mas né? Cena, às vezes, você tem que... Seu pai morreu. Pé, pé. Porra, mano. Pô, desliga aí, por favor, né? Aí, dá aquela quebrada. Mas eu tenho uma certa facilidade, assim. O esporte também salva.
Também salva. Esporte assim como também a educação. Arte, a educação. É. Entendeu? É. Tá, conta que você gravou o Mesão. Eu apresentei o Mesão com a Carol Barcelos, foi muito paciente, muito carinhosa comigo. Eu gostei da experiência. Tô gostando da experiência de ser apresentador. Ah, é uma delícia. Fica a dica, hein? É uma delícia. Ah. Eu faço muito trabalho apresentando. Eu não é gostoso? Adoro. É uma delícia. E também ler o TP, tudo isso você vai aprendendo, você vai pegando força, vai colocando do seu jeito, né? Eu nunca Mas trabalhei isso, com TP. Vocês devem concordar. Não? Quando você fica fazendo legal. Publicidade no celular e a gente baixa aquele aplicativo de TP, você vai pegando a manha então do TP. Tem, amor, você já tem. Que tem. Gente, eu tô. Mas, é bom! Mas é que ele... Vamos ver, toda vez que... Eu faço isso. E quando você manda pro cliente, o cliente devolve e fala, não, você não falou a frase tal. Aí alguém um dia falou assim, tem aplicativo. Eu falei, Aí você coloca na frente, cara, e vai gravando. Você vai pegando a manha de TP, então quando você apresenta fica mais fácil. Fica mais fácil pra vocês. Gente, mas não dá pra perceber mesmo que você tá lendo? O olhinho não fica assim, Mas você tem que treinar. O algoritmo é legal comigo. O algoritmo. Não sei. Dá não pra sei, perceber. Man. Tem umas pessoas tem que a umas gente pessoas segue, que dá pra perceber. Você fica que vendo fica assim, assim o olhinho passando, que não sabe. E fala bem pausadamente. Eu já me vi assim, mas aí você tem que estudar. É prática. É, tudo treino. Vai de novo, vai de novo. E também, como dá pra escrever no TP, dá pra você fazer a sua pausa, o jeito que você escreve. Eu faço. Escreve, letra fala 40, mesmo. Tamanho 48, sempre dá dois espaços entre parágrafos. Faz bastante, hein, gente. É. Nossa, então... sabe até o tamanho da. Gente, eu vou prestar atenção, vou falar, tá lendo. Tá lendo. Eu vi o olhinho, hein? O olhinho aí. Como que o cliente aprovou isso? E quando você faz o vídeo e se checa antes, né? Não, é na câmera, né? Já aconteceu com você? Oi, gente! Você tá se olhando, você tá falando, opa, não, esse cabelo não tá bom, deixa eu melhorar esse topete. Mas tem que olhar aqui, né? Você tem que olhar na câmera, né? Nossa, mas eu não faço, eu faço olhando pra câmera? É. Não, não pra câmera, eu faço olhando pra tela. Não, é bom. É na câmerazinha. Por que não é bom? O porque aí você tá se olhando. Mas... Eu não sei, eu acho que a pessoa... Não consigo fazer na câmera, olhando não? pra... É costume. Gente, eu acho que... É que você se olha pra se corrigir, né? Faz aí um teste, baixa aí, pra ver, um textinho. Mas talvez... 0500-2022-007. Vai lá. Pra doar R$7. R$7, 0500-2022. Não, faz com o celular. 020. 0500-2022. Ah, já tá decorado. Mas sabe o que eu acho? Que quando a gente se olha, a gente fica, tipo, fazendo, falando e sempre se arrumando. Se a gente olhar pra câmera, a gente não vai se olhar. Você não se vê. Eu vou fazer isso. Vamos ver se vocês vão reparar. Só que o olhar vocês fica melhor quando é pra câmera. Aquele direct, assim. Mas aí, como é que você vai olhar pra câmera e ler? Não, aí você tem que decorar. É. Aí fica segura e mete o carão na câmera. E vai que vai. E solta o play. Você tem facilidade de decorar também? Mas não te incomoda isso? Toda hora chega uma mensagem. Ah, isso não é nada, não vai gastar seu tempo, só um videozinho. Aí quando você vê, você tem quatro mensagens, quatro videozinhos, foi uma hora e meia. Você lembra na época que a gente fazia podcast. Campanha? Lembro. Aí você fazia a campanha, você vai lá, fotografa, faz o vídeo e acabou. Nossa, era agora dois dias, não. Dois dias entrega, separados, né? Você era entrega incrível. O mês inteiro tem coisa. Amor, a internet mudou tudo. Veio aí, a gente fica aqui, ó, internet. O Instagram que agora vai ser só vídeo. Dizem, vai ser, né? Só vídeo? Dizem, mas sim. Vai ser mesmo. Nossa, não sei, tem gente. Que ser tão criativa, tô difícil, ferrada. Né? Eu acho eu que preguiçosa. Voltou atrás, parece. Saiu a notícia que o moço voltou atrás. Não foi a Kardashian que falou, queremos que o Instagram volte a ser um Instagram? É. Ai, achei pronto. Boa essa. Também, legal. Também gostei. Mas aí ele voltou atrás depois voltou? Disso. Voltou? Voltou. Que bom. Porque antes as ações subiram. Com certeza. Os stories estavam aparecendo em tela cheia, sabe? Não dava nem pra... Não era mais um feed, era... Só rolava, assim. Igual o Tik-Tik. Sim. O aplicativozinho. E aí... Eu amo que a gente não só, pode falar. Sua conta acabou de ser deletada. Sabia, não pode falar na outra rede. No a Insta. Outra rede. Caiu engajamento. Se falar a palavra, se escrever. Uma coisa que eu descobri é quando você faz foto de alguma coisa... E não é da câmera do celular, o algoritmo também descobre e baixa o número de entrega. Uai, por isso que as meninas estão engajando? É isso? Bebê, vamos mudar isso. Quando é foto de câmera. Eu também descobri isso há pouco tempo. Cada dia a gente descobre uma coisa, né? Vamos cancelar. Então quando você pega uma foto... Nossa, então eu faço isso toda hora. Por isso que foto, às vezes, você faz um ensaio super bonito, não performa tão bem quanto uma foto... No espelho ali. Do dia a dia, uma selfie. E ele também sabe quando é ao vivo, né? Assim, você acabou de postar. Ah, isso eu não sei. Por exemplo, sabe? Você salva alguma coisa
E aí depois você posta, por exemplo, amanhã. Ele sabe que aquilo não foi imediatamente. Você falou isso, me lembro. Você gosta mais da câmera dos stories do que da câmera? Sim, da câmera? Eu também. Eu também. É bem melhor. Mas é por causa do filtro. Não é legal? Não, mas eu não uso filtro, não. Eu gosto mais de mim quando eu me vejo na outra câmera. Vai entender, mano? Dá pra entender, porque uma vira e outra não. É só configurar o celular. Nossa, me deu uma sensação ruim. Eu não entendi, mas eu entendi. Quando? Como é que é? Vai, de novo. Ele reflete acho. A tela. No story, pode ver, quando você posta, tipo, escrito alguma coisa, fica ao contrário. Ah. É tipo um espelho, entendeu? Não entendi também. Mas concordo. Não, isso eu entendi. Mas por que a outra não reflete? Na câmera? Na câmera não é. Na câmera, se você postar um negócio escrito, ele vai sair direitinho. Tirar a foto. Não, mas dá pra mudar na câmera. A minha tá mudada. Aí se mudar, fica... Como mas é que mesmo muda? Assim, na configuração da câmera. Ah, ajustes, câmera. Profundo. Muito, é. Você se perde lá, muito, né? Muito, dá pavor. Eu não dou conta de metade do que tem no celular. Pô, e quando você viaja e tenta botar lá a plataforma pra assistir a série, aquilo é um desespero. Não, nossa, aquilo é um desespero. Você tá lá no hotel, quer assistir a série, não consegue. Não vai. Se não parece tiver tão Wi-Fi. Simples, né? Vocês gostam? O que vocês mais preferem, assim, assistir? Série, filme, novela? Qual que é eu tô preferência? Bem das séries, eu gosto mais. Olha, quer dizer, não é gosto mais. É que eu gosto de ver novela porque eu vejo todos os meus amigos. Né? Isso. Então eu adoro. Nossa, deve ser muito legal. E eu gosto legal. Quando encontro com os amigos, eu falo. Ah, eu te vi, assisti, tava linda. Eu adoro aplaudir os amigos. Então, novela, pra mim, vai muito nesse lugar. E também, porque a gente faz, né, gente? Sim. Serve como estudo também? Você assistir? Sim, muito. Novela. Tem cenas, assim, que são incríveis. Atrizes que você admira. Sim. Aprende muito. E o diretor, né? Como que é a leitura dele naquele trabalho. Você lembra alguma cena, assim, muito marcante na sua carreira? Que pra gravar foi Eu lembro. Aquela preparação. Assim, cinema tem mais, assim. Mas novela, eu me lembro de uma que eu era mãe do Rodrigo Simas. E o personagem dele se prostituía. Eu não tenho filhos, né? Mas eu faço muita mãe. Muita. E aí, pra mim, é sempre um laboratório à parte. Porque como é que uma mãe reagiria? Né? Como que é isso? Essa relação que eu não tenho na vida. Uhum. Então, eu estudo muito, muito esse processo, assim, quando eu vou trabalhar. E o Rodrigo já era um filho adulto, né? E ela pegava esse filho se prostituindo. Então, naquele... Forte, hein? Muito forte. Porque era uma coisa que você vê, você se dá conta e você desmorona. Sim. E aí ela se recuperava e ela ia falar com ele e dava um tapa na cara dele. Então, eram várias coisas no mesmo momento. Aquilo eu fiquei o dia todo. Eu acordei naquele dia. Uma mistura de emoções, diferente, né? Já. É, já fiquei assim. Eu me lembro que eu tava tão apegada que eu peguei um boneco. Olha que viagem a minha. E levei eu trouxe pro Projac. Fiquei com aquele boneco nos meus intervalos ali, quieta. Ouvindo música e quieta. Pensando como seria essa relação daquele filho que foi pequeno pra você. E porque no teatro a gente tem essa liberdade de estudar e de viajar com preparação, né? Uhum. Você vai encontrando os seus caminhos, o seu corpo... relacionado àqueles sentimentos, assim. E aí eu fiquei nessa história, assim. E aí, quando foi a cena, assim, mas também foi... Acho que a gente gravou de primeira. Mas eu fiquei muito quieta, não fiquei batendo papo, porque pra pegar aquela emoção e ficar comigo. Aí demanda e novela é muito rápido, né? Cauã, sabe? A novela não tem muito tempo, assim. Então, o ideal é que você chegue sempre... Sim, bem preparada. Bem preparada. E era na rua. A gente fazia essa cena muito mais na difícil, rua. Né? Passava carro, tudo acontecendo. Sim. E foi bem forte, assim, mas a cena ficou muito bonita. Nossa, e quando acontece... Eu não sou de me elogiar, não, mas, assim, eu tô sendo generosa comigo nessa cena. Essa você assistiu depois? Essa assisti. Tá, e quando acontece dessas cenas super fortes, assim, e tem que regravar? Como é que faz? Regrava. Amor, já foi, não? Vai ter que ir. Eu acho uma coisa interessante que você perguntou sobre assistir novela, série e filme, né? Uhum. Eu me lembro quando eu era um ator super jovem, assim, eu fui a... fui na casa do Manuel Carlos e em algum momento ele perguntou: ah, você, o que, que você faz para estudar? Eu falei: ah, eu assisto muito cinema e assistia muito cinema, sempre fui muito cinéfilo, assim. E ele falou: você tá errado. Tem que assistir novela. Porque você tem que assistir novela, esse é o seu trabalho. E eu acho que a Cris trouxe alguns elementos muito interessantes de uma novela, que a maioria das vezes o público não sabe, por mais que a gente fale em todas as entrevistas. A novela você tem muito pouco tempo para fazer, é uma linguagem muito diferenciada. E muda muito, sim, né? Sim. É constantemente. E você tem vários diretores numa novela. Muita gente não sabe disso. Você tem um diretor geral que organiza a novela, estrutura a novela,
convido os outros diretores, alguns tão experientes quanto, outros mais jovens, que fazem, experimentam novas linguagens. Tá. E, naturalmente, o começo de uma novela tem muito cuidado e o final de uma novela tem muito cuidado. E algumas cenas, como essa que a Cris falou, que são cenas importantes, que têm um impacto emocional tanto para o público quanto para os atores, também tem um cuidado. É, e quando você vai assistir cinema e série, que é uma coisa que eu gosto muito também, é muito diferente, porque o cinema é feito com muito cuidado. Se você faz uma cena ruim, e às vezes é difícil no Brasil, né, Cris? Sim. Porque a gente não tem orçamentos... Não, nunca tem para cinema, é gordos, muito assim, não tem uma gordurinha. É. Então, você tem que matar aquela cena naquele dia, assim. Então, o cinema, às vezes, o ator tem que ser muito mais assertivo. E nas séries, acaba sendo um meio termo, não é, Cris? Sim. Essa série que eu fiz, o Arcanjo, assim, o diretor é muito atencioso e muito focado, diria. Ele assim. É quase matemático, ele o Heitor, é, né? E, mas ele já chega com tudo preparado. Só que você também grava, uma tipo, 13 cenas por dia. Sim. A minha personagem, a gente chegou a fazer isso, assim. Nossa. E é muita coisa. Por quê? Porque numa novela grava-se quantas cenas por dia? Às vezes num estúdio. Mais até. Às vezes você grava, mas... chega numa novela... rápida, assim. Sim. Principalmente das 9, né? Você grava 20 cenas. É. Então o ator tem que estar muito preparado e tem que ter a capacidade de improvisação. Não é improvisação, mas ele tem que ter muita flexibilidade emocional também para não parar numa cena, né? Essa coisa, você não faz uma cena tão boa quanto a outra. Que você falou do barulho, assim, que você não desconcentra. Pra eu aprender a não me desconcentrar no barulho, eu comecei a estudar com alguma coisa ligada. Uma TV ligada ou um rádio ligado na minha casa. Que legal. Porque aí eu não me desfoco por causa daquilo. Então, quando eu entro em cena, se alguma coisa está acontecendo, às vezes a pessoa vai arrumar a luz, que é necessária. Uhum. Vai ajustar ali. E tá rolando. Então, antigamente, eu sentia que... Desfocava às vezes você finge que não, mas aquilo... né, aquilo, incomodou. Aquilo pode te incomodar. É, então, eu comecei a fazer isso. Foi ótimo pra mim. Processo ótimo. E aí não porque vai meio que no automático, assim. Então, aquilo não vai interferir no seu trabalho, assim. É importante. Eu acho que foi um método importante, assim. Eu aprendi com uma amiga. E, assim, na hora de vocês gravarem qualquer cena, vocês decoram na hora, antes de entrar no ar? Ou dia antes, eu dois dias? Eu decoro antes. Quanto tempo, estudo mais ou menos? Antes. Ah, geralmente, depende. Depende assim, muito. Tem coisas que, às vezes, você pega na hora. Uhum. Não tem muito jeito, não. Mas quando recebe o roteiro, vem tudo já, né? Novela, não. Não? Novela, ah, é porque não. É aberto. É, tá. Novela. Tá certo. Agora, série e cinema e teatro, sim. É. Eu tenho facilidade, eu falei. Eu a maioria das vezes, decoro na hora. Caraca. Quando tem uma cena muito difícil, como essa que a Cris falou, às vezes eu decoro um tempo antes. Não gosto de decorar um dia antes. Uhum. Pode acontecer, né? Devido à demanda de trabalho. Uhum. Mas eu gosto. Eu não indico, mas eu gosto da adrenalina. De você alguma forma... Não acho nada. Pode ter gente que me critique por isso. Mas eu, graças a Deus, consigo entregar. Não fico repetindo muitas vezes. É, mas eu gosto da sensação de estar vivo. Mas quando eu vou fazer um filme, uma série, não. Eu estudo bastante. E é importante dizer que eu faço uma preparação muito longa. Imagino que você também, né, Cris? Sim. Faço uma preparação de alguns meses, dois meses, para entender quem é aquele personagem. Eu gosto de inventar cenas que não existem no roteiro, sobre o passado, sobre coisas que aconteceram entre uma cena e outra. Eu gosto muito de fazer esse trabalho porque isso me dá uma segurança. Tem muita gente que fala que gosta de chegar no primeiro dia de filmagem com um friozinho na barriga. Eu não gosto. Eu não gosto. Eu não gosto. Eu não gosto de chegar com eu gosto de ter a sensação de que eu tô aberto para mexer. Entendi. Tem flexibilidade, o diretor vai mexer. E é um dos motivos pelo qual eu também, às vezes, gosto de tentar memorizar na hora. Porque muitas vezes você muda uma coisa ou outra no texto. Sim, embocaduras. Sim. Tem palavras que não cabem para você. E a direção pode mudar, né? É. Você fica mais flexível. Entendi. Uhum. Uhum. E olhando, se vocês fossem analisar a carreira de vocês agora, assim, olhando de fora, que fase vocês acham que vocês estão? Super, eu acho que eu vendo de fora, tá? Me corrija se eu estiver errada. É, que o momento, acho que por conta da pandemia, né? Que ficou tanta série, tanto filme parado pra voltar pra lançar. É, eu tô vendo muito lançamento de filme. Vocês, é o meu filme, três, né? Série, então. Filme e tal. É, como é que tá a fase agora? É filme e série, é isso? Vocês estão focados nisso ou já... Não, eu não tô fazendo novela, já não, faz eu também tempo, não, assim. Mas daqui a pouco eu devo voltar a fazer uma novela, devo fazer uma série. Mas... Sim, eu tô série. Minha vida agora é série, eu começo agora
futuramente uma outra, que a gente não pode falar, mas é bem bonita também. Tenho 3 maridos. Alaca! Sério? Só esse spoiler você vai dar? Ela só. Falou com prazer. Não, nunca. Você não tem nenhum. E depois tem 3. Um amante. Tá cheio de filho, né? É. Não, não tenho. Eu tenho uma filha. Mas 3 maridos. Sou amante. É muito louco. E quem louco. É o pai? Eu quero saber. Não, já. Sei. Sei. A gente vai ter que assistir pra saber. A gente vai ter que assistir. Vai ter que assistir. Isso, vocês começam a gravar o ano que vem, é isso? Não, eu começo esse ano ainda. Ah, meu Deus, gente. Projetos, gente. Já tô preparando já. Vida agitada, né? Tá, graças a Deus. Vai, calma, fala você. Pra gente encerrar, porque a gente tem que encerrar que vai começar a live. Mas fala. O que, fala que eu tô você. Fazendo? Eu tô desenvolvendo uma série como produtor e criador e tô desenvolvendo também um projeto de variedade, que a gente já gravou o piloto, que é sobre moda e comportamento. Você entra nas comunidades do Rio e através da moda você começa a entender quem é a pessoa, que foi uma criação que eu tive. Uau. E que, se Deus quiser, vai... Moda daqui a masculina pouco, tá... e feminina? Não, moda. Moda. Não moda. Tem geral, moda, sem gênero, tem, sem... bacana. Que a pessoa for. Que demais. Olha, eu tô adorei. Nessa onda produtor, tenho gostado de criar coisas. Tudo. Ô, gente, aqui a gente tinha pouco tempo, né? Era só um gostinho de não, a gente mais. Vai ser convidada. A gente queria convidar. Obrigada. Eba, eles já toparam. Pra ter 2 horas de programa mais. Não, fica o convite pra vocês irem no nosso estúdio. Obrigado. Muito obrigada. Por terem que só a gente vai pra falar dos nossos trabalhos, né? Exato. Fala mais. Por favor. Super, a gente tem tanta coisa pra perguntar. Eu quero saber de tudo, gente. Não, eu sou fofoqueira. Fica em São Paulo, então, quando vocês estiverem em São Paulo. Eu sou de lá, tô sempre lá. Ah, então. Tudo. Fechado. Não, a gente vai falar mesmo. Obrigada. Um beijo. Muito obrigada por terem topado. Obrigada, galera, que acompanhou. Façam sua doação. Façam sua doação. Por favor, aqui na descrição tem tudo também. Amiga, vamos fazer a nossa. Vou fazer agora. A gente posta nos stories. O nosso Pix, a gente vai fazer o Pix. A gente vai fazer o Pix agora. Beijo, galera. Beijo. Obrigada. Ai, foi bom demais. Ai, foi ótimo. Gente, tá louco.